Alô, Holanda. Alô, Amsterdã. Quem fala aqui é Alceu Valença e eu vou estar presente no Festival Viva Brasil no dia 18 de julho. Um abraço bem grande para vocês e tchau! Eu lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem, e a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e de Ju era a bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul.